podemos falar agora de PNL, Programação Neurolinguística? Então vamos lá. Tá? Vamos explorar um pouco de ferramentas. Estão prontos? Podemos falar agora de PNL, Programação Neurolinguística? Então vamos lá. Tá? Vamos explorar algumas ferramentas. A primeira delas é a estratégia das pessoas naturalmente magras, adaptada do trabalho do Steve e da Connery Andreas, que foi uma das pessoas que colocou por escrito, organizou várias PNL. São fantásticos. Tem vários livros publicados, inclusive traduzidos para o português. Vale a pena. Tá? A PNL é a ciência do sucesso. No meu site tem algumas informações sobre isso e tem vários sites que falam de PNL. É o importante você fazer um curso, tá? É tudo vivencial. A vivência, eu digo que ler sobre natação é diferente de você entrar numa piscina, num rio. Tá? Então, PNL, vamos viver. Então, estratégia das pessoas naturalmente magras. Qual o meu motivo para estar naturalmente magro? Esse é o primeiro passo. Então, pode ser um motivo relativamente simples, do tipo, ah, eu quero ir para a praia sem camisa, poder estar sem camisa ou de biquíni. Ou um motivo talvez mais relevante, ah, eu vou fazer uma cirurgia ou um motivo médico. Mas escolha um motivo. O segundo passo. Perceba que é simples. Olha que é simples. Tocar visual que me faz pensar em comida. Os motivos podem ser vários. Perceba que está na hora do almoço. Tem gente que não está com fome, mas está na hora do almoço. Alguém fala em comer, sinto fome, vejo comida, por isso que vai no restaurante e marca foto de comida, passa alimentação. Verifico como está meu estômago. Terceiro passo. Quarto passo. Pergunto, o que cairia bem no meu estômago? Aí começo a visualizar o quinto passo, um alimento qualquer. Um sanduíche, um prato de comida, uma salada, uma vitamina, um batido, um shake. Tá? Então, como é que isso ia cair? Aí eu imagino, passo 6, que eu estou ingerindo qualquer um desses alimentos. Penso no gosto da comida. Sinto o alimento descendo pelo estômago. E depois, imagino como essa quantidade do alimento escolhido vai bater mais tarde no meu estômago se eu comer agora. Aí passo 7. Se achar que a sensação posterior é melhor do que não comer nada, mantenho o alimento como uma possibilidade. Se não, deixo de lado. Depois, visualizo outro alimento que poderia ingerir. Imagino estar provando esse segundo alimento, sinto descer pelo meu estômago e ficar dentro do meu organismo nas horas seguintes. Observo minha sensação. Gosto mais desse segundo alimento na mente? Que aí eu vou comparar com a próxima escolha. Aí eu vou repetir esse espaço, né, de você pegar um alimento, imaginar que está ingerindo, como é que ele vai bater nas próximas horas, várias vezes. Sempre pensando no tipo do alimento que me daria a melhor sensação depois de ter ingerido. E comparo cada nova possibilidade com as anteriores. Aí, quando eu sinto que já comparei um número suficiente de opções, como alimento que me fará sentir melhor após ter ingerido, eu posso escolher um alimento que vai bater melhor. Então, isso é simples. As pessoas naturalmente magras, elas já fazem isso. Então, isso veio da prática para a teoria. A minha mãe, por exemplo, se você for chamar ela para sair na segunda-feira, ela vai dizer, não, hoje não, porque eu comi muito no final de semana. Você já escutou isso, não já? Então, ela também faz isso durante a semana com as coisas exageradas, ou salgadas, etc. Tá? Então, é uma estratégia mental. E aí, você pode melhorar essa estratégia aprendendo mais sobre alimentos. Mas, simplesmente, imaginar como você vai se sentir depois. E escolher, depois de tantas horas, do resultado disso. Ok? Viu como é simples? Tá? Então, é só você passar de novo esses minutinhos desse vídeo, ou pedir para mim, e aí você vai implantar essa estratégia. Eu faço isso quando eu vou no restaurante. Você pode fazer também. Ou pode fazer todo dia, tá? Se você estiver acima do peso. Agora, outra coisa. Tá? Nós vamos falar de submodalidades. Tem pessoas que me perguntam, como é que você usa PNL para ajudar as pessoas a emagrecerem, né? A maioria de nós tem
2, até no máximo 3 alimentos gatilhos e ou viciantes. O que é um alimento gatilho para mim? Um alimento gatilho é um alimento que me dá vontade de comer mais. Vou dar uns exemplos aqui para você. Vou ler aqui. Pão, pastel, massas, chocolate, pipoca, biscoito, bolo, refrigerante. Qual é o perigo do biscoito? O perigo do biscoito é depois de 1, vem 18. Você já viu? As pessoas pegam um pacote de biscoito e vão até a metade, ou comem todo o pacote. Você já pegou aquele pacote de salgadinho de milho? As pessoas param antes de acabar o pacote? Então, esses são alimentos gatilhos, te dão fome. Alguns deles foram pensados de como te dar mais fome. Barra de cereal é vendido em trio, porque você não come só uma. Ela tem 18 vezes ou 20 vezes mais açúcar do que proteína. Então você come sem culpa, né? Estou comendo cereal, mas na verdade está te dando mais fome. Tem uma série de armadilhas sobre isso. Então, tem que prestar atenção, tá? E cada organismo é um pouco diferente. A PNL te convida a você prestar atenção no ambiente, mas em você mesmo, nos resultados. Quais são os seus alimentos gatilhos? Por exemplo, um alimento gatilho para mim é um biscoito, tem que ter cuidado. Se eu tiver em casa aquele jarro de biscoito em cima da geladeira, ele vai acabar. Ah, mas acontece contigo também? Sim, você tem que saber o que é que te é gatilho e se proteger. Ah, uma das maneiras de se proteger é o que a gente vai ensinar agora. São as submodalidades. Então, identifique o alimento que está sabotando o seu bem-estar. Escolher um alimento, que você come um... Quer ver? Olha, um pãozinho quente, você come um, passa lá uma manteiga e depois quer o outro. Uma piada que me conta, que pra mim é piada, aí eu vou comer café com leite com torrada. Só que não é só com uma torrada, ou não é com uma torrada pura. Se você faz isso, depois de um tempo você vai assaltar a geladeira, ou vai diminuir o seu metabolismo. O resultado geralmente não é positivo. Mas vamos lá. Identifique o alimento que está sabotando o seu bem-estar. Vejam nitidamente. Se for numa pizza, veja, cheire, sinta na temperatura adequada. Se for doce, mesma coisa. Cheire, sinta do jeito que você mais gosta. Por exemplo, chocolate. Eu gosto de chocolate crocante. Se for chocolate melento, não interessa. Como é que é para você? Pizza quentinha, se for pizza gelada, não me interessa. Olha, isso serve para mortais, como eu e você, tá? Não é para deuses que nunca comem essas coisas. Serve para mortais. Então, dê uma nota. 1, eu não comeria. E 10, eu quero comer agora. Para o alimento gatilho que você está vendo na sua mente. Então, vamos supor, aquela, não sei se você gosta de pizza, aquela pizza quentinha, exalando, assim. 9, então 10. Ok? Tá vendo? Vamos lá? Ok. Anote o número. Anote as submodalidades, especialmente posição, distância. Peraí, eu não vou explicar o que é submodalidade. Submodalidade, você já viu há algum tempo, quando você era criança ou agora, ou aí no seu monitor tem brilho, mais brilho, menos brilho, mais contraste, cor, preto e branco, não tem? Então são os controles de imagem do alimento. Mas além disso, pode ser mais perto, mais longe, tá? Maior, menor. Então são mudanças nas características dessa sua imaginação. Ok. Agora eu quero que te perguntar coisas simples. Esse alimento, qual é a posição dele? Ele está mais acima ou mais abaixo? Mais para esse lado ou mais para esse lado? Anote. Ok. Ele está mais perto ou está mais longe? Tem muita luz, muito brilho ou pouco brilho? Está meio escuro. Tem cor ou está preto e branco? Vou repetir. Posição, tá?
onde é que ele está, acima, abaixo, etc. Distância, brilho, cor. Muito bem. Agora vamos fazer isso com outra coisa. Um alimento que te faz bem, porém você detesta, pelo menos não gosta ou nunca come. Então eu vou falar num aqui, tá? Que eu... Na verdade eu não amo esse alimento, mas ele é interessante. É... Gengibre. A maioria você já viu, né? Gengibre é mundial. Tá. Ok, o gengibre. Um eu não vou comer, 10 eu vou comer com certeza. Aí você olha pro gengibre, o jeito que você vê lá na salada de gengibre. Quanto é que ele vale? Tá? E aí você faz a mesma coisa. Veja nitidamente o gengibre, o nabo, o alface. Tá? Veja, sinta. Cheire do jeito que você menos gosta. Dê uma nota. Ai, sim, gente, esse alface aí, nota 2 para ele. Ok. Se o número for maior que 3, escolha um alimento que você gosta menos ainda. Ah, então vai ser o gengibre mesmo. Ok. Tá? Mas é o seu, não é o meu. Anote as submodalidades. Qual é a posição desse alface ou desse gengibre? Está acima, está lá, tá? Qual é a distância? Está perto, está longe? Brilho? Está colorido, preto e branco? Bom? Ok. Agora, visualize o seu alimento gatilho. Então, vou fazer aqui para mim. Por exemplo, a pizza, ela aparece aqui. E o alface aparece aqui. Então, eu vou mover a pizza pela posição do alface. Aí o que acontece? Você move aquela, o alimento gatilho para a posição do outro que você não gostava. E você deixa da mesma cor, da mesma distância, o mesmo brilho do que você não gostava. Deu para entender? Faça isso agora. Então daqui a pouco você faz de novo. Isso aí, se você não fizer, não faz diferença você. Mas se você fizer, por mais estranho que pareça, funciona. Bom. Agora começa a diminuir a luz, até que ele fique sem gosto. Desinteressante. Apaga a luz, deixa ele menos iluminado. Um dos meus mestres PNL, ele adorava uísque. E ele tinha uma dose social dele de uísque. Quando ele estava quando ele ia passar da dose, ele transformava aquele uísque na cor, brilho e posição de urina. Pronto, resolveu o problema dele. Então é o modo como o nosso cérebro codifica esses alimentos. Se você consegue se livrar dos alimentos gatilho, você vai ter muito mais controle sobre o seu peso. Pode ser que só isso mude o seu peso. Agora que você colocou aquele seu alimento gatilho naquela posição, mudou a sua modalidade, quanto você dá para ele? Poxa, minha pizza de 10, tá? 3. Não vou comer pizza agora. Mas como no dia de festa. Outra dica. Comida de festa é dia de festa, não é todo dia. Tá? Então agora não é mais viciante. Aí você tem mais controle sobre sua vida, sobre sua produtividade, sobre seu dinheiro, sobre o que você quiser. Se ele ainda tiver maior que 3, repita, tá, essa mudança de posição e sua modalidade até que ele não te atraia mais. Que você tenha controle sobre ele. Agora, visualize uma pessoa, vamos para o futuro. Visualize uma pessoa te oferecendo esse alimento no futuro. E observe a sua reação. Provavelmente, naturalmente, já está reprogramado. Ele não é mais um alimento gatilho. Você pode até comer esse alimento, mas está sob seu controle, ele não te controla mais. Então, gente, existem várias outras técnicas, tá? Várias outras técnicas. Às vezes eu uso, por exemplo, tem um nome diferente, pesquisa derivacional, para descobrir onde é que você aprendeu a comer isso, switch visual, mudança de crenças, hipnose ericksoniana, mas principalmente se você tomar consciência, você já vai ter mais poder sobre os alimentos. E aí eu vou deixar você ver nos slides, que a gente vai montar para você, alguns resultados. Esse aqui é o professor Aramis, tá? Eu não sei porque
A esposa dele achou, sei lá, decidiu não ficar mais com ele. E olha só, depois de 1 ano, tá? Usando também uma outra tecnologia que eu uso, tá? Além da PNL, tem atividade física e outros recursos, tá? Então, o que está faltando? Está faltando mais informação para você ter um peso ideal? Está faltando tempo? Está faltando motivação? O que está faltando? Estabeleça metas realistas, modestas e claras. E mude seu hábito. Que você comer melhor, viva para viver e não para comer. Coma para viver. E você pode também frequentar grupos de apoio. Tá? Vai para pessoas que estão magras, que te ensinem a ter o estilo de vida dela mais ativo. Tá? E eu acredito que o círculo para a gente ter o peso ideal é alimentação, mais suplementos, nutrição garantida, controle de peso, alcançando e mantendo, atividade física, mexa-se, controle de estresse, nutrição, exercício e também apoio de ervas, eu tomo sempre chá. Comunidade, família, amigos, espiritualidade, negócio, produção. Também ensino as pessoas a ganhar mais dinheiro com menos estresse. Tá? E era uma vez o meu pai. Meu pai, ele era uma pessoa pobre, nasceu pobre, mas trabalhou muito, aprendeu a estudar, estudou muito. Ele acabou chegando a ser secretário de planejamento do Estado. Aqui nessa foto ele está do lado do ex-governador do Estado. Só que por causa do estilo de vida, do excesso de peso, etc., ele acabou morrendo com apenas 54 anos de idade e eu fiquei órfão. Então, na época que aconteceu isso com ele, eu era muito jovem e eu não tinha acesso a essa tecnologia e outras tecnologias que eu uso para ajudar as pessoas a controlarem o peso e melhorar a sua saúde. Você tem a informação na mão. Use. Use. Eu poderia ter mudado a minha vida. Mais ainda, antes, se eu tivesse a PNL antes. Tá? E pense nas suas crenças. Se você pensa que você é gordo, você será gordo. Lembre-se, na pior das hipóteses, você está gordo ou gorda. Você não é. Você não é uma árvore. Literalmente, você pode se movimentar. Portanto, mude. Mude, mude e crie um futuro melhor. Então, eu estou à sua disposição, se no futuro você quiser entrar em contato comigo, que veja essa aula, ela simplesmente funciona. Ela já pode te proteger dos alimentos gatilho, te ajudar a escolher melhor os alimentos e te ajudar a ir emagrecendo lentamente no ritmo. Enfim, e mudar a sua vida. Você fazer uma vida com mais energia, mais saúde, um futuro melhor. Informação estava com você. Use, mais uma vez estou repetindo. Muito obrigado por ter assistido minha palestra. Espero que a gente se encontre no futuro. Eu estou sempre em eventos na internet, tá aí meu e-mail, amilcar@milcarcoach.com.br, meu site amilcarcoach.com.br. Um grande abraço, saúde e sucesso para você. Até a próxima.